Chegou a hora dessa gente bronzeada mostrar seu valor. Pra vocês, está entrando no ar o Cara Online ao vivo até às 5 horas da tarde. E hoje um programa que promete mexer com as nossas emoções aqui. Imagina a sua aí de casa, que compartilha tudo aqui com a gente. Seja bem-vindo à TV Poços. Uma ótima tarde ao sul de Minas. São 29 cidades que nos recebem. Então sejam todos bem-vindos. E a gente já está esperando e chamando você a participar, contribuir aqui com o conteúdo para o nosso programa. Você pode ligar 3721-6955 ou se conectar com a nossa loiríssima Amanda. Boa tarde, tudo bom, Andinha? Boa tarde, Carol. Boa tarde, Maicon. Tudo jóia? Hoje o programa promete. Promete, então fiquem ligados aí, participem com a gente aqui na rede social. Como a Carol disse, é só acessar carolonline.com.br e mandar a sua mensagem, votar no SoundPike. Ficar aí ligadinho até as 5 horas com a gente, não é mesmo? Sempre ligadíssimo, né, Amanda? E após as 5 a gente continua conectado pela internet. Então se você quiser continuar postando, batendo papo com a gente sempre entra, responde a todos os recados e desde já a gente fala obrigada. É sempre muito carinho que você participa com a gente. E tá todo mundo já participando com as receitas de ano novo, não é, Amanda? Amanhã a gente tem um programa especial de ano novo e pedindo a contribuição com a pergunta: o que você faz para que seu ano novo seja 100%? Você come uva, lentilha? Não come ave, pula onda, come romã, a gente quer saber e amanhã a gente vai falar muito e mais sobre isso. Mais cabulosa, pois é, o Toquinho postou uma simpatia aí que eu falei que eu cansei até de ler a simpatia. Amanda, quem dirá fazer a simpatia? Boa tarde, DJ. Boa tarde, preparado, Marco? Preparadíssimo. Você tá preparado? Hoje. Mas que você tá comportado hoje? Hoje, gente? Eu tô mais elegante, tá, né? Tá comportado o nosso DJ hoje. Garota de Ipanema. É, né? Eu vim elegante. Rio de Janeiro, garota Rio de Ipanema. Janeiro, garota convidado de especial. Convidado especialíssimo. Pois é, tá, nem óculos ele colocou hoje, não, viu, hoje gente? Eu tô, ele tá assim, comportado. Hoje apareço até gente. Pois é, você vai saber por quê daqui a pouco, não é, Marco? Vamos contar, vamos criar expectativa, né? Criar expectativa é muito bom. Já que você falou de Sound Fight, me conta por que esse Sound Fight hoje. Pois, Marco? É, hoje nós temos um Sound Fight repetido aí, duas músicas, uma música, dois do, um duelo, duas versões, duas, né, versões diferentes, tá? Primeira versão de Garota de Ipanema com Vinícius e Tom Jobim, tá? Tom piano, os dois cantando, ai, muito, mano, legal essa versão das antigas, show de bola. E aí, né? O pessoal tá reinventando, vive reinventando a bossa nova. Como regravam essa música, né? Mas é uma coisa deve impressionante. Deve ser uma das mais regravadas. Eu só acredito que seja. Só deve perder pros Beatles mesmo. Porque é impressionante, né? A gente sempre escuta ali em alguma versão, tem essa música. Tem regravada. Essa música em inglês, em português, verdade, deve ter até em japonês. Depois a gente pergunta. A gente procura. Pra quem sabe. Então, é o seguinte, então a segunda versão é com Bossa Cuca Nova, que é um grupo de música eletrônica, tá? Música eletrônica, eu já vou lá na Mandinha, os olhos dela brilham. E eles são brasileiros, logicamente, né? Eles dão essa roupagem diferente à bossa nova. É uma oportunidade de conhecer a música com uma roupagem mais. E é bem legal calada também, aí fica na mão do pessoal. O que vocês vão querer? Vocês vão querer a bossa nova original com Tom e Vinícius, Garota de Ipanema original, ou vocês vão querer a bossa nova diferente, com música eletrônica, com bossa cuca nova? Fica aí a critério de vocês. Pois é, mas vocês são a favor dessa roupagem nova, uma coisa vocês gostam nova, né, do tradicional? Resgate. É, eu também quero, hoje estou curiosa para ver o que o pessoal daí de casa vai acabar voltando aqui e ali. Vamos ver. Por sinal, Maicon, ontem o Lynyrd Skynyrd foi muito elogiado lá no nosso site. O pessoal gostou demais. Nossa, legal. Né? Do som do Alabama lá que você colocou. Muita gente não conhece, muita, né? Gente acho que você não conhecia também, não, né? Não, eu não conhecia. Eu então gostei muito também. Até gostei de ter perdido o Sound Fight ontem, viu? É. Acabei conhecendo. Mas esse é o nosso papel, né? Trazer coisas novas para os nossos telespectadores. Vamos mostrar então, Garota vamos de mostrar, Ipanema, vamos pra mostrar, gente tirar a dúvida e votar. Sound Fight pra você. Escolha e vote. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ela, menina que vem e que passa. Um doce balanço caminho do mar.
É a música que eu tenho certeza que você conhece. Agora é votar qual é a versão que você quer ver na íntegra aqui no nosso programa. A Mandinha me perguntou, a gente vai votar? Por que a gente não votaria, Mandinha? Como sempre, como sempre, é claro. Nossa opinião própria. A gente vota primeiro pra não influenciar ninguém, entendeu? Como o DJ faz. Ontem, você viu ontem o que ele fez, né? Com a música que ele queria colocar. Mas tudo bem, valeu a pena. Amanda, você prefere o que é tradicional, né? Nesse caso, Garota de Ipanema, Tom Jobim, ali Vinícius no piano. Ou você que curte uma música eletrônica, quer conhecer essa versão nova? Carol, particularmente, eu adoro essa mesclagem de estilos musicais que tem ocorrido cada vez mais, né? Em todos os estilos. Verdade. Mas eu ainda vou com o tradicional, com o clássico, vou com o Tom Jobim. Olha, mas você me surpreendeu. Achei que você ia com a música eletrônica hoje. Eu vou com você, viu? E quero saber do nosso DJ, Maico. Eu com certeza, eu vou com o clássico, tá? Não que eu não goste de eletrônico, gosto, inclusive coloco aí nas minhas festas e tudo. É legal. Mas a eletrônica às vezes me cansa. E Tom Jobim e Vinícius de Moraes é igual pão de queijo, gente. Você não cansa. Você vai, você ouve, você come pão de queijo. É bonito de ver, não é? E pronto. Tá, a gente está aqui 100%, né, hoje, 100% Vinícius, né, e o Tom Jobim ali no Garota de Ipanema. A última vez que nós estávamos 100%, a gente perdeu de lavada, né? Então vamos ver hoje aí o que, que o pessoal de casa, né, quer ver e quer escutar e ver na íntegra aqui no nosso programa. Mas quando a gente for pro intervalo, eu quero falar um pouquinho do que vai acontecer no próximo bloco, que é para já deixar o nosso telespectador super ligado aqui no nosso programa. A gente está recebendo aqui um convidado muito especial, internacional, diretamente de Nova York, aqui para o nosso programa. E ele vem trazer para você música de qualidade, ele vem trazer para você conhecimento musical e de instrumentos também e emoções, tá? Eu vou falar só o primeiro nome, não vou falar o sobrenome, porque se eu falar o sobrenome eu revelo tudo. O nome dele é Nilson, a gente vai pro intervalo e na volta você vai conhecer comigo. Então sai daí e começa a votar. Estamos de volta com o programa de hoje. Quero perguntar se você já votou no Sound Fight de hoje, com a música Garota de Ipanema em duas versões, uma versão tradicional e uma versão eletrônica, não é? A gente quer saber, você que é jovem, você que está aí em casa, está curtindo com a gente o programa, está de férias, né? Nessa preguiça de quase final de ano, e a gente quer saber o que, que você quer escutar aqui no nosso programa. Amandinha, tem gente que já chegou aí dando uma boa tarde? Pois é, Carol, a Isabelle Silva desejou boa tarde para toda a turma. Ótima tarde, bem-vinda. E também a Camille de Sá, parabéns pelo programa, não perco um dia. Acho muito legal e vocês duas são lindas. Ai, muito obrigada, Camille. Bom, hein? Esse recadinho foi legal. Deu uma levantada aqui na nossa moral, né, mano? Camille, obrigado, bem-vinda sempre. Aliás, são vocês que fazem aqui o programa com a gente. Afinal, dinamismo e interatividade é o nosso lema. Pessoal, eu estou recebendo aqui no nosso programa hoje uma pessoa, como eu disse, muito especial. Ele atuou em shows e gravações com artistas como João Gilberto, Hermeto Pascoal, Chico Buarque, Johnny Alf, Luiz Bonfá, João Bosco, Roberto Carlos, Dorival Caymmi, Braguinha, Tito Madi, Astrud Gilberto, Nilvar Dornelas, Edson Machado, Lene Andrade, ufa, tem mais, vamos lá. Eduardo Araújo, Nana Caymmi, Marília Barbosa, Hélio Delmiro, Osmar Milito, Maria Creuza, MPB4 e muitos outros. Vai levar um bloco pra eu ficar lendo aqui, viu, Maico? Vai, todo mundo que ele já atuou junto. Ele fundou o grupo instrumental Cama de Gato nos anos 80 e vive fora do país desde 1983, entre Japão e Nova York. Vive em Nova York, excursiona o mundo, realiza workshops em faculdades e toca com o Trio da Paz. O seu trabalho também individual, Brazilian Voyage. Tô certa, DJ? Esse mesmo? Voyage. Tá vendo? Tem que perguntar pro nosso aqui, professor. A gente tá recebendo aqui com muita honra o Nilson Mata, que além desse currículo super extenso, é também especialmente pai do nosso querido DJ, Maico Mata, não aí, é? Nilson, bem-vindo! Muito obrigado. Muito obrigado pela sua presença. É uma honra você estar aqui na TV Poços. Eu, em nome de toda a equipe da TV Poços, da nossa diretoria, te agradeço por estar aqui trazendo, assim, esse currículo enorme. Muito obrigado a gente por me ter aqui nesse programa. Especialmente como pai do nosso DJ. Eu falei pois que ia ser um programa emocionante. Mas agora, para ficar assim, um pouco mais emocionante, né?
Não sou eu quem vou te entrevistar hoje, viu, Nilson? Ah, é? Não vou. Eu vou deixar essa honra pro nosso DJ. E hoje eu discoteca e o DJ troca de lugar comigo. Olha, então, por aí, favor, Michael. Vamos perder minha chance. É uma honra você estar aqui, né? Batendo um papo aí com seu pai. E eu vou pra lá, viu, pessoal? De repente, se a música sair meio aqui do ar, vocês não ligam não, tá? Eu tô aprendendo. E a gente quer saber um pouquinho dessa história. Você vai ser DJ hoje, então? Hoje eu tô de DJ, tá? Show de bola. Hoje eu tô... Tá certo que eu não sei fazer aquela coisa meio Matrix, assim, mas eu vou devagar. Lá, pessoal. Bem-vindo, a gente quer saber, né, primeiro, se você está à visita aqui no Brasil ou se você está a trabalho também. Não, essa vez eu vim para fazer visita para a família. Eu vim com a minha esposa e meu outro filho, o Nilson, a minha esposa Maria Luísa, que está aqui. Isso, deixa presente. Eu até registrar essas presenças, pessoal. Eu estou aqui, olha lá, com a Cris aqui, esposa do Michael, com a Luísa também. Cristina, e com Cristina o Ivan, Luísa. Que gentilmente nos cedeu o instrumento aqui. Ivan, olha aí, Ivan, faz um olho pra gente, não é? Que gentilmente cedeu o instrumento para que a gente pudesse conhecer o contrabaixista aqui, o Nilson, e um pouquinho também da música que ele faz com tanta qualidade pelo Brasil e pelo mundo. Maicon, prometo que eu vou ficar aqui. Pois, então tá. Agora joia, com você. Então tá, você pode interceder. Vamos bater no papo, vamos bater essa papo, bola junto. Senão eu perco a chance também de tá falar certo, com você. Nilson, vou chamar de Nilson pra deixar um pouquinho... Senão a emoção não... Gente, senão, tá com os olhinhos sem água. Senão a gente não aguenta. Eu sabia que você vinha com a camisa cor-de-rosa. Mas vocês combinaram, não, né? Não, ele saiu primeiro. Isso é afinidade. Eu teria colocado a frente. Isso é afinidade. Bom, mas é o seguinte, o pessoal não te conhece, eu já te conheço há algum tempo, né? Mas eu gostaria que você passasse pra gente aqui, como é que começou, como é que veio o contrabaixo, foi uma coisa tardia, foi cedo, como é que começou isso? Bom, tem alguém na família que te influenciou? O contrabaixo começou com, eu tinha por volta de 9 anos, eu comecei a perguntar pra minha mãe, por que você toca piano assim, nos graves, eu gosto mais, nos agudos, eu gosto mais ou menos. Ela falou, você gosta mais dos lados dos baixos. Que é o baixo da música, as fundamentais do acorde e tudo. E aí foi que eu comecei a me interessar. Quando foi um amor à primeira vista, quando eu vi o instrumento no seu todo, quer dizer, a madeira, é um violino grande, é um instrumento que eu vou mostrar aqui para vocês. É lindíssimo, isso a gente pode falar. O instrumento gosta, é bonito, não é? Legal. Lindíssimo, mas, e grande. Mas vamos dizer assim, você era um menino de 10 anos, 9 anos com contrabaixo. É, exato. A gente tem alguma foto aí, diretor? Conseguimos temos uma foto? Foto. Olha só, muito temos bacana. Uma foto. Você aqui é menor... meu primeiro baixo. Meu primeiro isso instrumento. Você... Ele era maior, né? O contrabaixo era maior. O contrabaixo que Nilson, né? Você tinha quantos anos? Eu fui anos? Tomando conhecendo. Quantos anos você tinha, Nilson? Aí eu tava com 10, né? 10 tava anos. Com 10 anos. Que bacana. Então com 10 anos... Essa é a minha primeira calça comprida também. Olha só, que bacana. Já faz legal. Tempo, viu? E por que você escolheu o contrabaixo, Nilson? Por que então, esse instrumento? Foi, como eu falei, é um amor assim, à primeira amor vista, à primeira do vez. Instrumento em si, do som. É um som bem grave, um som bem sensual, isso eu foi, acho. Isso foi lá em São Paulo? Hã? Isso foi em São Paulo? Foi em São Paulo, nasci em São Paulo, tá. Na capital. E alguém te influenciou em São Paulo a começar a tocar profissionalmente aos 10 anos? Não, meu irmão tocava bateria. Ah, tá. E aí ele me convidou para tocar no grupo dele, a banda. E aí começamos a tocar em clube de campo, um clube de campo e também um clube militar de São Paulo, um clube italiano de São Paulo. Foi muito gratificante. Fui aprendendo ao mesmo tempo por osmose, me educando musicalmente, ouvindo e aprendendo como tocar, como... Vamos dar uma olhadinha nos vídeos, assim, o pessoal tem uma ideia, assim, dos seus trabalhos, com quem você já trabalhou. Naquela mesma época, nos anos 60, 61, assim, a bossa nova estava explodindo no Brasil, com João Gilberto, e também o rock and roll, então com a Celi Campelo, Tony Campelo, eu fiz parte dessas duas coisas, sair junto. Lá em São Paulo, na rádio. Então você começou meio roqueiro, é isso que eu tô sentindo? Eu tô sentindo uma confissão aqui. Ele roqueiro. Ele é roqueiro? É. Mas pela idade que ele tinha, eu acho que a primeira paixão mesmo é o rock, não é? Aquela música. Sempre, na época, o Elvis Presley, Little Richard. Era muito legal, muito bacana. Depois veio o Twist, a época do Twist. Mas tudo andava junto.